61 quilos, com 1,65 de altura. Senhoras e senhores, faça um barulho em você, Ronaldo Saminez, Luiz Muay Thai, o seu adversário, representante da equipe, CT Luiz Muay Thai Team, barra Paulinho Bolti, com 24 anos de idade, 61 quilos. Silva, o Tanque!
agradecimento ao Ronaldo Saminez Casmani e ao Luiz pelo grande show dessa noite. Muito obrigado aos atletas, muito obrigado ao CT Luiz, muito obrigado a Tchaco Fight Team, que saiu de longe para vir aqui nessa força. Muito obrigado. E o vencedor.